É melhor parar de perturbar a tia Cass pra ela não acabar engordando. Espero que tenha aprendido, cabeção. Vai pra outra roboluta, não vai? Quando é que vai fazer alguma coisa de útil com essa sua cabeça brilhante? Tava por aí escalando com os brothers. Aí alguém me contou de uma floresta sinistra. E quem é que não se amarra numa floresta sinistra, né? 5 anos atrás nós perdemos. Todos nós. Nós perdemos amigos. Perdemos família. Estou me rendendo à humanidade. Há uma diferença. Não seria bem uma rendição se eu resistisse. Era abismal, vive no porão, se chamar o tal, verás o apagão. Uso meu quarto. As ratas me contaram tudo. Não engole isso. Por favor, procure entender. Eu nunca fiz nada por minha conta. Eu nunca tive os meus amigos. Só você, Rajá. Beata Maria, eu sou um homem justo e bom, e por isso posso me orgulhar. 50 anos atrás, no nosso momento mais sombrio, essa vela nos abençoou com um milagre. Conheci o Lotso. Era um bom brinquedo, amigo. Nós dois tínhamos a mesma criança. Essa noite, ele quer 5 bebês. Eu cresci com medo de escutá-lo gaguejando. Posso até ouvir o som do prano murmurando, como som de areia que não para de escorrer. Tracer aqui. Foco, Lena. Tá todo mundo contando com você. Winston, você é um animal. Preciso de ajuda aqui. Eu tô aqui em cima, na carreira de tiro. Ash, por acaso, você se lembra de mim? Hã? Isso mesmo. Nos conhecemos na colônia de férias Pokémon do Professor Carvalho. Olhe bem. A perfeita esposa jamais vou ser. Ou perfeita filha. E branca brilhando no chão, sem pegadas pra seguir. Um reino de isolamento, e a rainha está aqui. Aposto que esfaqueia ele na noite em que se casa. Uhum. Quem são esses hip-hoppers? E por que se chamam Fort Town, se tem 5 deles? Olhe, Simba. Tudo isso que o sol toca é o nosso reino. O tempo de um reinado se levanta e se põe como o sol. Um dia, Simba,